homem, meus amigos. Olha lá os pretinhos também, estão vindo. Estão vindo os neguinhos? Vamos com nós almoçar, que olha, já são meio-dia. Deu pra chegar aí, sei lá, um quinto da terra. Mas se eu conseguir subir lá e dar enxada reta até lá em cima, pessoal, já tá bom. Já dá pra fazer o estaqueamento da vagem, já deixar tudo preparado. É isso. Vamos almoçar. Eles já estão almoçando. Vai sair desse bacon aí, ué. Pernil assado, a mãe tá fazendo uma rosca lá atrás lá, pessoal. Depois eu mostro pra vocês. Olha o tucano ali do bico vermelho, tadinho. Esse é meu prato. Ah, tá. Meu almoço. Esse é seu almoço? É. Eu já pode fazer essa carne aí, né? Então vamos fazer batata. Coxinha de porco. Vê lá. Depois a gente vai samear lá, tá, amor? Sim, senhor. Isso daqui é abóbora. Nossa, eu ia trazer a camboja, esqueci. Segura pra mim, isso aqui é abóbora. Põe aqui no cantinho, no chão. Bom, pessoal, vou pedir pra Larissa ir deboiando aí pra vocês a vagem pra gente fazer semente. Padrãozão, hein? Vai lá! Olha aí, pessoal, que tamanho! Essas são as vagens que a gente estava plantando na horta, lá né? Lá do outro lado. Da horta, né, meus amigos? Mas não é muita coisa ainda. Tá bonito. Agora que a chuva tá voltando aqui na nossa região, meus amigos, a nossa perua tá chocando aqui, ó, que eu mostrei um vídeo pra vocês, é no pé dessa árvore aqui, pessoal. Essa árvore aqui. Lugar mais ou menos, não é mesmo?
Bom, vou lá buscar mais terra preta, esterco, enfim, pra gente terminar de fazer mais mudas. Aguarda um pouquinho. Mostrar, pessoal, a gente tava batendo aquele... A gente não, né, Marcelo? Batendo aquele pedaço de terra. Pra lá é tudo batata. E a gente tem que chegar até aqui em cima, ó. É terra pra encardir. Pra pescar não tem coisa melhor, né? Só de relar aqui, vai ver o tanto que vai virar, pessoal. Olha isso. Terra viva, hein? Boa pra levar pra horta semana que vem. Vamos jogar lá na horta. Deixa eu só limpar aqui, pessoal. Que é aqui que nós vai colher. Olha isso. Deixa eu filmar de pertinho, pessoal, ver. Vai lá. Olha isso. Minhocário pra quê, né? Essas coisas de... Isso aí é... Como é que chama mesmo, mano? Mamona. Mamona. Meus caros amigos, a gente vai levar lá. Já temos uma samambaia que é antiga, que a gente não estava ocupando com a minha mãe quando morava na casinha de cima. Vamos colocar junto aqui, certo, pessoal? E mais um pouco de areia. Vocês vão acompanhar. Deixa aí, só que a vagem que compra, ela tem algum fungicida. É, pra não fungar, né? Dentro do pacotinho. Pra rato, né? Pra rato não comer. Por favor, amor, só fumar. Thank you.
Olha lá. É só ela que quer comer. Pessoal, os pés de abobrinha que minha sogra plantou junto com o Marcelo. Aqui ainda tem algumas, mas essas aqui eu acho que são outros tipos de abóbora. Ó, pessoal, tem aqui, ali, lá tem mais alguns. A maioria é para tratar dos porcos, um pouco para alimentação também. Mas boa parte dessas abobrinhas aqui são para alimentação dos porcos, porque vai facilitar muito a gente. Porque a gente compra farelo de trigo, farelo de milho. Quando a gente tem o milho, a gente dá o milho, a gente também dá o soro, que é da produção aqui do leite, do queijo que vem do leite do tio do Marcelo, como o Marcelo já falou aí antes. Então, ter abóbora, ter chuchu e mais algumas verduras e legumes facilitam muito a questão financeira, principalmente na criação dos porcos. E eles gostam, fala a verdade. Quem é que não gosta de um leguminho fresquinho, direto da terra, assim, ó? Maravilhoso. Que dia, meus compadres. Não deu tempo nem de pedir o like pra vocês hoje, né? Nossa, que serviçada. Mas a gente vai ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham gostado. Se não deixou o like, peço pra vocês deixar o like, porque assim vocês vão ajudar o nosso conteúdo a crescer cada dia mais. Se for novo aqui na Fazendinha e ainda não se inscreveu, ajuda nós, certo? Estamos rumo aos 3 mil inscritos agora, pessoal. E desde já, muito obrigado para vocês que deixou a Fazendinha entrar aí na sua casa, certo, meus amigos? Eu e a Larissa vamos ficar certinho aqui, vocês ficam certinho aí. Tchau, obrigado!